E aí, gente, sou o Matizano e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje vamos ter mais um episódio da série O Príncipe da Fórmula 1, episódio 16, corrida 15. Dessa vez vamos em Singapura. Bem, então, certamente. No fim de semana passado, nós não tivemos uma melhoria no progresso, mas neste fim de semana tivemos uma melhoria da pressão aerodinâmica, certamente por conta de pontos de recurso. E bem, certamente já a equipe que obviamente terá pontos suficientes já para poder ter a chance de ser campeão das construtoras. Ainda faltam 7 já para fechar a primeira temporada. E a diferença para o líder é de 71 pontos, mas certamente ainda tem chances de título das construtoras. E obviamente, se caso estiver tudo bem, já teremos o campeão já nesta corrida. Então, bora pra corrida, minha gente. Sejam todos bem-vindos às ruas iluminadas de Singapura. Acredita que já estamos vindo aqui há quase uma década? Parece que foi ontem que Felipe Massa arrastou a mangueira de combustível pela área dos boxes daquela primeira corrida tão agitada. Em um grande prêmio em que o pole ganha a corrida com mais frequência, será que teremos um vencedor inédito? A apenas 142 quilômetros ao norte da linha do Equador, esse circuito de 5,6 quilômetros é quente e úmido, representando um teste incrível para os pilotos que tentam manobrar os carros entre os solavancos e barreiras. As 23 curvas passam sobre a baía duas vezes, para que se complete uma volta desta pista única. A vista é espetacular, o calor é insuportável e a corrida deve ser incrível. Anthony Davidson está comigo na cabine esta noite. Esta é uma corrida longa, um teste de resistência. Como será a sensação lá embaixo no grid? Sabe, preciso destacar o quanto essas condições são difíceis, especialmente considerando que é a corrida mais longa do calendário, em termos de tempo. Também é uma dessas corridas em que você precisa se lembrar de beber água sempre, pois o risco de desidratação é real, como vimos com o jovem Kevin Magnussen há alguns anos. Também precisamos falar da pista irregular. Preste atenção nas câmeras de bordo se tiver chance. O movimento da suspensão e do chassi é incrível, e é uma luta manter o carro estável durante uma volta inteira. Ok, aqui vamos nós. Eu sei do que você é capaz, não me deixe na mão. Antes da largada, vamos lembrar o treino de classificação de ontem e ver o grid de largada. Sebastian Vettel larga da pole. Foi um treino de classificação fantástico para o tetracampeão e Kimi Raikkonen completa a primeira fila. Percorrendo o restante do grid temos uma Sauber, Ricardo, Max Verstappen e Nasser, Magnussen, Button, Grosjean e Felipe Massa, Sainz, Pérez, Valtteri Bottas e Harianto, Verlaine, Palmer, Nico Hülkenberg e Daniel Kvyat, Hamilton e Rosberg, Esteban Gutierrez e Fernando Alonso larga do final do grid. Com os preparativos quase terminados, vamos para a pista. Bem, então vamos começar a corrida. Bem, então vamos começar.
começar a corrida aqui, mas antes vamos para a volta de apresentação. Já certamente já para ter todos os carros. E certamente já as surpresas que tiveram aqui. Os pilotos da Mercedes não estão já na frente devido à chuva de ontem no treino da qualificação. Obviamente tivemos algumas surpresas que abalaram alguns pilotos. Os pilotos da Mercedes ficaram nas posições atrás, certamente a chance de mais pontos da nossa equipe, junto com o Felipe Nasser, que também está em sexto lugar, outra surpresa que tivemos, e o Felipe Massa na décima colocação, se eu não me engano. Também outra surpresa que esteve na qualificação de ontem. E outra surpresa é que o Fernando Alonso não conseguiu o melhor tempo, por conta que teve um tempo de volta inválido por sair da pista. E também, certamente, como estava chovendo e não teve tempo, e o Fernando Alonso não teve tempo e foi último lugar, ou seja, outra surpresa que teve na qualificação de ontem. E eu, certamente, eu estava em primeiro, já os dois ultrapassaram eu no último segundo e estou em terceiro, mas certamente vamos já alcançar os dois e chegar na frente. E obviamente, se der tudo certo, já é a corrida do título. Obviamente será a corrida do título, se tiverem pontos suficientes para o título. Se der tudo certo, ainda terá título já nessa corrida, se não, será na próxima. São 22 carros, 61 voltas. E obviamente será mais de uma hora de corrida. Bem, então vamos para a corrida aqui. E começou a corrida. Grande Prêmio de Singapura. Singapura, que também faz parte da Ásia. Bem, mais um país asiático que a gente está aqui. E bem que com esse negócio já há possibilidade de não pit stop já nas voltas iniciais, que é bom não ter pit stop nas voltas iniciais. E obviamente já depois de segundos fiquei já ultrapassando o Sebastian Vettel. Agora é só distanciar eles e torcer para que dê certo a minha equipe. Principalmente para o Felipe Nasser, que também na última corrida foi décimo lugar, adicionando mais 2 pontos na minha equipe. E provavelmente o Felipe Nasser pode ainda ficar entre os 10 primeiros. Se ficar entre os 10 primeiros, certamente há chances de campeão dos construtores da sala. Obviamente tem chance de campeão de construtores da sala. Se o Felipe Nasser estiver nas 10 melhores. Então provavelmente vamos torcer para que o Felipe Nasser esteja nos 10 melhores. Que os pilotos da Mercedes não sejam entre os 10 melhores. Certamente vamos torcer para que eles não estejam nos 10 melhores. Já os pilotos da Mercedes. Mas então, primeira volta completada já de forma rápida. Enquanto eu estou falando aqui, a primeira volta já está completada. Agora estamos na segunda volta. 61 voltas.
mais de uma hora. Certamente vamos já correr com emoção. Vamos correr com emoção aqui. E também vamos ter paradas. A nossa parada programada é de 2 paradas. Certamente o próximo pneu, que será pneus ultra macios, já na volta 26, se eu não me engano. Será com pneus ultra macios. Bem, então, aproveitando disso, vamos correr aqui. Matheus Amoroso na frente, Sebastian Vettel em segundo e Raikkonen em terceiro lugar. Obviamente é o pódio que está se formando já neste momento. E nesse momento está completando a terceira volta. Vamos para a ativação da DRS. O DRS está ativado para quem quiser ativar quando está 1 segundo a menos do adversário. Segunda volta completada, estamos na volta 3. Eu bati, mas passa bem. Mais uma volta rápida já na terceira volta, e com a volta rápida já neste momento, mais uma volta rápida para esta corrida. Opa, quase que o vacilo, mas ainda estamos correndo já agora.
Bem, então já seis voltas completadas e provavelmente já vai ter chuva fraca, que já eu vi. Em 15 minutos vai ter a chuva fraca. Bem, então certamente vão ter os pneus de chuva. Provavelmente será pneus de chuva intermediária. Ou certamente pneus intermediários, que certamente já, se caso chover, já fraco. Se não forte, será pneus de chuva. Mas por enquanto não está chovendo.
por enquanto ainda não está chovendo. Estamos fazendo uma estratégia diferente.
então estamos na volta 11, no total 61, foram 10 voltas completadas até agora. Bem, então já a chuva vai chegar daqui a pouquinho. Em menos de 5 minutos a chuva vai chegar já de levinho. E bem, certamente já 10 voltas completadas até agora. Amoroso na frente, Vettel o segundo e Raikkonen é o terceiro colocado. E certamente o Felipe Massa está em sexto lugar, que é bom para ele e também para a equipe da Sauber. Os outros da equipe Mercedes, já nas últimas colocações, obviamente é bom para a classificação dos construtores. Se der tudo certo, esta corrida certamente será do título de Matheus Amoroso do campeonato de pilotos. Já a diferença está 9 segundos já na frente. 9 segundos na frente de Sebastian Vettel. Opa, tivemos um problema aí. E Kimi Raikkonen fora da corrida. Kimi Raikkonen fora da corrida, estava em terceiro, se eu não me engano. E obviamente deu um problema. Tivemos um desfalque nesta corrida aqui. É o Kimi Raikkonen fora da corrida. Agora só faltam 21 pilotos. Já foi na 12ª volta que aconteceu esse incidente. E obviamente já a torcida já está preocupada com o Kimi Raikkonen. Já também não teremos o recurso do safety car, mas ainda está a bandeira já amarela para os pilotos que não podem ultrapassar enquanto o incidente estiver envolvido com o Kimi Raikkonen. Obviamente nessa região eu estou passando pertinho, já é o incidente de Kimi Raikkonen. Bom, agora incidente resolvido, voltamos para a corrida normalmente. Sem nenhum recurso de safety car. Provavelmente nenhum recurso de safety car já foi resolvido. Obviamente não teve recurso de safety car já por enquanto. Por enquanto.
prova, quase que o céu da pista. Bem, por enquanto eu não tive nenhum incidente já nesta corrida aqui. Nenhum incidente já nesta corrida. Bem, então já está chovendo aqui em Singapura. Certamente vai desativar o DRS por conta da chuva. E bem, obviamente, como está chovendo, então vamos para os pneus intermediários. O Max Verstappen já trocou os pneus para pneus intermediários. E certamente já vamos trocar os pneus já na volta 15, já que está chovendo fracamente, então certamente já trocamos os pneus. Opa, opa. Bom, é por causa da chuva que está acontecendo. Obviamente é por causa da chuva. Opa, de novo. De novo. De novo. Bem, então vamos trocar os pneus para pneus intermediários, porque está chovendo já fracamente. Bem, então vamos trocar os pneus. Bem, então trocou os pneus para pneus intermediários. Então já voltamos para a pista, já 15 voltas completados. Estamos na volta de número 16.
Bem, então vamos ultrapassar os 20 carros aqui. Certamente o primeiro carro é de Gutierrez, que está na 21ª colocação. Então, certamente já é bandeira azul. O Gutierrez já ultrapassamos. E bem, certamente foi o primeiro que a gente ultrapassou já, dando uma volta nele. Wilt e Palmer também vão dar uma volta nesses caras aqui. Certamente já para poder continuar nossa corrida aqui. Já na volta 18, que acontece já nos primeiros retardatários. Já na volta 18. Opa, quase que eu bato na pista. Mas certamente estamos correndo já continuadamente. Opa, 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 opa. Tivemos um pequeno incidente, mas obviamente que não houve já aviso de colisão. Bem, por enquanto não há aviso de colisão. Certamente não há aviso.
Bem, então 20 voltas completadas, estamos na volta 21, no total de 61 voltas. E certamente já estamos já correndo já, mesmo com chuva forte. Amoroso na frente, Verstappen é o segundo e Vettel é o terceiro. Certamente por enquanto está formando o pódio. Já neste momento na volta 21. E certamente estamos fazendo o retardatário dos carros aqui, dos 20 carros. E o próximo retardatário são o Alonso, que nós ultrapassamos. O Nico Rosberg na 15ª colocação. Certamente está a poucas posições para os 10 melhores, já para poder pontuar. Mas obviamente já na 15ª colocação, que eu já ultrapassei ele. E o Felipe Massa na 14ª colocação. Certamente que o Felipe Massa já vamos ultrapassar ele. O Felipe Massa. Quase que eu bato no Massa. E agora vamos ultrapassar ele. Não dá para ultrapassar por causa da curva, mas vamos ultrapassar e ultrapassamos pela lei do retardatário. A lei da bandeira azul. A chuva está chovendo forte. Na volta 21 a chuva está chovendo forte. Já chuva forte e por enquanto já não tem condições de pneu em pneu de chuva. Por enquanto não há previsão de ter pneus de chuva. Obviamente por enquanto já nestas condições. Por enquanto são pneus intermediários que vamos usar até chegar ao ponto de usar os pneus de chuva. Já 21 voltas completadas, estamos na volta 22. Provavelmente temos muita volta já para fazer. Provavelmente muita volta já para fazer. Bom, agora não temos condições. Certamente não temos condições agora. Vamos para a segunda parte. Bem, não temos condições. Já vamos para a segunda parada da corrida. Já para trocar os pneus e agora são para pneus de chuva, já que está chovendo bastante. Então vamos para os pneus de chuva. Que vamos já usar até o fim desta volta. Os pneus intermediários. Bem, então vamos já abastecer o carro aqui, já para trocar os pneus, e o Felipe Nasser também está trocando os pneus. Vamos esperar ele. Bem, agora vamos trocar para pneus de chuva. Bem, então pneus de chuva já estão na mão.
Já foi a segunda parada da corrida. Ufa, quase que bato.
Bem, então vamos ver que os próximos retardatários, o Hamilton na 10ª colocação, o Bottas já na 9ª colocação. E bem, certamente por enquanto já está diminuindo a diferença entre a Sauber e a Mercedes, por enquanto. E certamente o Hamilton está nos 10 melhores e por enquanto está ganhando só 2 pontos. O Bottas certamente da Williams, não tem já nenhuma comparação. Obviamente está na mesma colocação, Hamilton 10º, Bottas é o 9º, que provavelmente já está diminuindo a diferença. Obviamente está diminuindo a diferença por enquanto, e o Nasser está em 7º. Bom, provavelmente já a diferença está diminuindo das equipes Mercedes e Sauber. E bem, certamente já essa diferença aí, não podemos bater no Felipe Nasser, que é o nosso retardatário, o nosso compatriota brasileiro. O Felipe Nasser, nosso compatriota brasileiro. Já está em Felipe Nasser, 7º lugar. Obviamente que já está diminuindo a diferença. Já está diminuindo a diferença das construtoras. Bem, então vamos para os boxes, já pela terceira vez, já para trocar os pneus para pneus intermediários. Dentro já entrando os boxes, já o Felipe Nasser aqui também não vai para os boxes, por causa que eu estou já nos boxes. É, por enquanto o Felipe Nasser já ultrapassou o tempo, por causa que eu estou nos boxes e não posso ultrapassar o meu, não posso atrapalhar meu compatriota, o Felipe Nasser. Bem, então pneus intermediários, já por enquanto estamos usando de novo esses pneus. Já foram usados 4% de pneus gastos na frente e 3% de pneus gastos atrás. Bom, certamente estamos utilizando estes pneus.
tivemos um pequeno incidente e o Jason Button fora da corrida. Provavelmente não trocou os pneus, tive uma batida e foi do água abaixo. Bem, agora só faltam 20 pilotos dos desfalques da corrida. O primeiro foi o Fernando Alonso e agora Jason Button. Já ainda faltam 20 carros já para poder terminar esta corrida aqui. Ainda falta apenas 20 carros. Já estamos na volta 28, no total de 61 voltas.
bem, então 30 voltas completadas, estamos na volta de 31, um total de 61 voltas e certamente já, por enquanto, na metade do Grande Prêmio de Singapura. Amoroso na frente, Vettel o segundo, Verstappen é o terceiro, que por enquanto está formando já o pódio, já nesse momento na volta 31. E provavelmente a primeira parte foi demorado por causa da chuva, mas certamente já vai ser a outra metade, vai ser mais rápido do que a primeira metade. E a primeira metade só foi de chuva. Bem, então vamos ter a segunda metade já com mais emoção na pista, já neste momento. Ainda falta a metade da corrida já para terminar esta corrida aqui. Obviamente dá para terminar a corrida já se completar esta segunda metade.
bem, então vamos para os boxes. A chuva já parou. Então, certamente já é a nossa quarta parada aqui. Obviamente é a quarta parada. E vamos ir para os boxes. E dessa vez será de pneus ultra macios. Já para poder correr de novo com os pneus. Já. Bem, então já foi a quarta parada aqui. Certamente foi a quarta parada. Então vamos correr com os pneus intermediários. Não, intermediários não, é ultramacios. Vamos correr com os pneus ultramacios em alta velocidade.
Bem, então certamente já ativou o recurso de Safety Car. Bem, faltando apenas 18 carros e obviamente tivemos dois desfalques. O desfalque, que é o terceiro, certamente não podia acontecer. O Felipe Nasser já saiu da pista por problemas no carro. Mas mesmo assim já passa bem e também certamente já, mesmo sem ele, a diferença já está diminuindo, já bastante, por enquanto. Mas por enquanto a diferença de construtor já está diminuindo. Bem, por enquanto já está diminuindo a diferença. Bem, então, certamente que já tivemos 4 desfalques nessa corrida. O primeiro foi o Fernando Alonso, depois desse Button. O terceiro, que não podia acontecer, Felipe Nasser, mas mesmo assim já está diminuindo a diferença, já aos poucos. E agora o Sérgio Pérez, que
saiu da pista já por motivos de problemas do motor. Obviamente, 4 desfalques nesta corrida aqui. Ainda sobram 18 carros já nesta corrida aqui. Certamente, a partir do 4 desfalque, já ativou o recurso de safety car. Obviamente, para a segurança, é necessário o safety car, já para não ter mais perigo nesta corrida. Bem, então o safety car foi ativado na volta 38 por causa do incidente. Já foi o quarto incidente de falha mecânica que aconteceu nesta corrida. E obviamente já foi a primeira volta do safety car. Agora já está na segunda volta do safety car. Já na volta 39. Um total de 61 voltas. Bom, então certamente vamos com muita paciência ficar atrás de safety car em algumas voltas. Bem, então vamos lá.
Então foram 50 voltas completadas. Estamos na volta 51, ainda falta já 11 voltas para fechar esta corrida aqui. Bem, certamente mesmo com a punição de 3 segundos, já certamente ganharia esta corrida aqui mesmo com a punição de 3 segundos. E certamente já estamos correndo de novo, depois de um safety car de 4 voltas que tivemos nas voltas anteriores. Bem, então, faltando apenas 11 voltas para fechar esta corrida aqui, se possível já poderá ser campeão do Mundial de Fórmula 1 já na primeira temporada. Obviamente, pode ser ainda campeão da Fórmula 1 já antecipadamente. E certamente já com esse tempo aqui, e com essa posição já está diminuindo a pontuação entre, ou seja, a diferença entre a Sauber e a Mercedes. A Mercedes que está na frente da tabela de construtores e a Sauber em segundo lugar. Provavelmente já está diminuindo a diferença de pontos. Obviamente teremos chances de ser campeão Mundial de Construtores. Provavelmente temos chance de ser campeão. Ainda falta apenas 11 voltas para fechar esta corrida aqui. Vou agora faltando 10 para fechar esta corrida aqui. Falta apenas 10 voltas. E certamente já 18 pilotos que estão correndo até agora. Já está na reta final desta corrida aqui. Faltando apenas 10 voltas.
Bem, certamente eu tive já mais um problema que eu tive. E mais uma vez, outro piloto já saiu da pista. Dessa vez é o Daniel Kvyat. E mais uma vez, já ativou o recurso de safety car. Mais uma vez. Bem, provavelmente já... Bem, provavelmente já está terminando a corrida. Certamente eu tive uma pequena vacilada naquela curva que eu bati, mas mesmo assim já não aconteceu nada. E provavelmente eu vou parar na volta 59, se der certo. Certamente eu vou parar na volta 59, se caso der certo. Bom, certamente falta apenas poucas voltas para o fim da corrida, menos de 10 voltas. Bem, então, certamente haja paciência e vamos ficar atrás de safety car de novo. Mais uma vez.
Já recomeçou a corrida aqui. Agora precisamos já mantenha esta posição já para a vitória, mesmo com a punição de 3 segundos. Ainda falta apenas poucas voltas para finalizar esta corrida aqui. Amoroso na frente, Vettel segundo e Verstappen é o terceiro colocado. E por enquanto o Vettel já está vencendo a corrida. Obviamente, então, se não tivesse já acontecido isso, já seria um problema. Bem, obviamente já é problema. Mas então vamos mantenha esse resultado já para vencer esta corrida aqui. Precisamos mantenha o resultado. E se tudo der certo, vamos já fazer a última parada da corrida. Já é quinto. Obviamente Sebastian Vettel que precisa já abastecer, já para que a diferença consiga muito. Agora já tem arrancada. Bom, agora é a arrancada do Sebastian Vettel e outros carros aí. Obviamente precisa já fazer isso já para poder vencer a corrida. Então, certamente, já com as condições do pneu, então, já precisamos vencer a corrida, custo o que custar. Custo o que custar, vamos vencer esta corrida, de forma mais matizana de todas. E a diferença não é bom, porque precisa estar mais de 3 segundos, já para poder vencer esta corrida aqui. Obviamente estou em uma posição que não pode ser. Mas precisamos estar na arrancada. Precisamos estar na arrancada. Pena que é uma pena que com custo de tempo, provavelmente depois de uma corrida sem graça, certamente já a diferença já, ou seja, o tempo já foi estourado, então já temos a bandeira quadriculada, então provavelmente vamos já ficar mais de 3 segundos.
Obviamente precisa ficar entre 3 segundos já para poder vencer a corrida, senão já está na outra posição. Então vamos já resolver esta parada aqui. Devido ao estouro de tempo que teve nesta corrida. Lá precisa de 3 segundos, certo? Vai ser a última volta aí e vamos ver. Bom, era para estar na frente, mas com a punição de 3 segundos, provavelmente já em quarto lugar. Ferrari para conseguir a vitória hoje. Eu me pergunto, Anthony Davidson, como os vencedores se destacaram da concorrência? Bom, o gerenciamento dos pneus deve ter sido muito importante nesse resultado. Como sempre, não se trata só da velocidade pura. Trata-se de manter essa corrida de forma consistente no maior trecho de corrida possível. Então, a capacidade de manter bons tempos e ainda usar bem o volante, poupar os pneus, foi aí que a corrida foi ganha. Sejam bem-vindos ao pódio. Os três melhores pilotos de hoje. Que belo esforço deles hoje em uma corrida muito difícil. Então, é hora de ver como este resultado afeta o campeonato de pilotos. O líder atual ampliou sua vantagem na ponta da tabela, depois de um resultado muito bom hoje. Agora eu quero lhe perguntar, Anthony Davidson, para você, quem foi o piloto do dia? É difícil decidir, mas colocando tudo na balança, vou de Nico Rosberg. Uma corrida de qualidade, de ponta a ponta. Agora vamos ver a classificação dos construtores. A Mercedes ampliou sua vantagem na liderança. Enquanto isso, o bom fim de semana fez a Toro Rosso avançar na disputa. Foi ótimo ter vocês conosco neste fim de semana. Espero que tenham se divertido tanto quanto eu. Tchau, até a próxima. Bem, então, certamente já como não conseguimos ganhar a corrida, obviamente foi um vexame que eu tive. E bom, certamente 17 carros que já correram até a linha de chegada. Bom, obviamente que já tivemos aí múltiplas advertências, que foram já 3 advertências. Que não podiam ter acontecido isso, mas mesmo assim já continuamos na frente. Bom, mesmo com o vexame que tivemos já em Singapura, por enquanto estamos na frente, já com 111 pontos de diferença, o que é bom para nós. E obviamente já ainda 5 pilotos ainda não pontuaram já por enquanto. Já em construtores, obviamente aumentou a diferença para 73 pontos. É a 71, mas como não teve chance de diminuir a diferença, obviamente já tem 73 pontos. Mas certamente foi um vexame que eu tive. Que coisa, meu! Mas mesmo assim, as chances de ser campeão dos construtores, a Sauber F1 Team. Mesmo assim, já ainda pode ser campeão dos construtores. Certamente já tivemos uma posição perdida depois de um vexame que eu tive,
mas eu ganhei mais pontos de recursos atuais. E obviamente já conseguimos já os objetivos. Bom, nesse fim de semana apenas 11 mil pontos. 11.376 pontos já por enquanto. Bom, bem, não vencemos a corrida devido ao vexame que eu tive. Obviamente um vexame que era para ter sido ganhado a corrida, ou seja, era para ter diminuído a diferença de pontos entre a Mercedes e a Sauber, mas como eu vacilei, a diferença aumentou só para 73, mas ainda tem chances de ser campeão a Sauber F1 Team. Ainda tem chances de ser campeão a Sauber F1 Team. Bom, obviamente já 8 vitórias do Amoroso. Obviamente 8 vitórias do Amoroso. Desde do Grande Prêmio do Canadá até o Grande Prêmio da Itália. Obviamente 8 vitórias, que já é o recorde de vitórias da temporada. 8 vitórias. E é uma pena que tivemos um vacilo por causa da punição, mas mesmo assim estamos na frente. Bem, então, faltando apenas 6 corridas, temos chances de ser campeão já de forma antecipadamente, e também temos também chances de ser campeão a equipe da Sauber F1 Team, que tem 73 pontos de diferença em relação ao primeiro colocado, que é a Mercedes. Obviamente tem chance sim de ser campeão a Sauber F1 Team. Ainda tem chances de ser campeão a Sauber F1 Team. Bem, certamente terminamos aqui o episódio. A próxima corrida será na Malásia, também mais um no país da Ásia, Malásia, que também certamente não terá já vacilos como aconteceu em Singapura. Bom, então vou ficando por aqui, mas será que certamente vamos ter um campeão ou ainda vamos adiantar o título? Não percam o próximo episódio da série O Príncipe da Fórmula 1, com o Matheus Amoroso. Bem, então, espero que vocês tenham gostado deste episódio aqui. Não esqueça de deixar o gostei. Se você gostou do vídeo, se inscrever no nosso canal para ter vídeos novos e ativar o sininho para ter notificações. E não esqueça de curtir a nossa página do Facebook e também do Google Plus, a rede social do Google, para ter novidades do que vem por aí nos próximos vídeos. Bom, então, depois de um vexame que eu tive, o primeiro vexame do Amoroso que eu tive nesta temporada, mas mesmo assim, ainda tem chances de ser campeão já de forma antecipadamente, e a equipe Assal BF1 Team também tem chances de ser campeão do Mundial de Construtores. Bem, então, é isso aí. Sou Matizano e até mais um vídeo aqui já pelo canal Matizano, que é um lugar de ser, canal Matizano.